os cavalos da fazendinha estão brigando. Será por quê? Amiguinhos, olha quantos animais vieram da fazendinha nova do Bernardo. São muitos animaizinhos. Será que vai caber todos eles aqui? Não! Tô achando que não, hein? Eu quero entrar nessa nova fazendinha. Eu quero ficar perto da janela. A janela é minha. Minha nossa, a fazenda do Bernardo fez muito sucesso. Mas não cabe mais ninguém aqui. Estamos apertados. Eu que vou entrar. Não, é minha vez. Não! É minha vez de entrar. Não, é minha vez. Vamos duelar! Vamos. Eu que vou entrar. Não, agora é minha vez. Eu vou te dar no cu. Calma, não briguem. Tive uma ideia. Qual ideia você teve? Vamos construir uma nova fazendinha em conjunto com o Bernardo. Mas dessa vez vocês também vão ter que ajudar, ok? Eles vão construir. Olha que cavalos mais trabalhadores. Eles estão começando a ajudar o Bernardo a construir a nova fazendinha. Olha! Vou fazer isso. Amiguinhos, eles vão fazer graminha aqui. Vamos lá. Vai, cavalo, ajuda o Bernardo. Conseguiu! Ainda! Eles também. Bernardo, mas nós não conseguimos passar pro outro lado. Tem essa cerquinha aqui. Eu vou tirar. Eu vou tirar essa cerquinha. Amiguinhos, o Bernardo vai martelar pra unir tudo uma fazenda só. Faz força! Isso, olha, o Bernardo tá tirando. Eu tô arrancando. Isso, bem forte. Eu tô conseguindo tirar. Isso! Conseguindo tirar. Conseguiu unir as fazendas! Uhul! Dá pra gente passar pra cá. Agora nós temos que fazer toda a cerquinha em volta, viu? Vamos construir a fazendinha do Bernardo. Vamos construir uma cerquinha linda. Bernardo, eu trouxe pra você construir um novo estábulo. Aqui, ó. Obrigada. Nossa, que lindo ficou esse novo estábulo. Ei! Vamos fazer um cantinho pros porquinhos. Você tá enchendo o caminhão de pedras? Sim. Que legal. Enchendo essa aqui. Vai enchendo. Vai enchendo. Que legal. Que tanto de pedras. Vai levar? Pra nova fazendinha de brinquedos, né? Força! Tá pesado? Sim. Mais força! Aí! Ê! Tá levando as pedras. Isso, vai lá. Descarrega aí. Você descarregar. Então descarrega. Uhul. Descarregou? Tem mais pedra. Descarregou as pedras. Ei.
Dos porquinhos, vai fazer? Tá trazendo mais pedras. Regando? Isso. Ei. Ei. Eu estou trazendo uma casinha. Eu estou ajudando o Bernardo a construir a nova fazendinha de brinquedos. Eu também vou ajudar. Que cavalos lindos do Bernardo, eles trabalham muito. Bernardo, vamos procurar lama para o nosso pocinho dos porquinhos. Êêêê! Vamos. Olha essa lama! É hora de cavar! Vamos pôr na caçamba. Isso, os porquinhos vão amar, né? Isso! Vai subir. Agora vamos subir. Vamos subir. Chegamos! Igual É uma laminha! Uhul! Isso! Agora, para deixar a fazendinha mais bonitinha, a gente vai pegar umas plantinhas! Umas plantinhas! Vamos? Vambora, fazendinha! Olha, amiguinhos, como tá ficando lindo! Tem árvore, tem os estalos dos cavalos, tem laminha pros porquinhos, tem também um outro estábulo vermelho. Agora só falta trazer os animaizinhos pra cá. Vamos transportar eles, Bernardo? Bernardo, agora vamos pegar alguns animaizinhos e levar pra lá. A vaca Lola. Isso, pega a vaca Lola. Quem mais? Vou trazer a vaca Lola pra cá. É cachorro. Aí, Zorro. O pangaré também chegando. É. Aqui tem muita graminha pra eles comerem, hein, B? E os porquinhos? Tem. Eles também? Vou colocar eles lá na laminha? Agora eles têm uma laminha. Que lindo! E como que eles fazem na lama? Eles pulam? Não. Os porquinhos estão fazendo uma travessia. Olha, meu Deus, o tanto de cavalinhos! Agora olha que gracinha a janelinha deles! Olha! Ei! Vou pegar milho e os cavalos. Vamos pegar milho para os cavalos, amiguinhos! Eles estão com fome!
Essa fazenda muito trabalhadora. Vamos pôr no comedouro. Milho! Ê! Caiu, põe um pouquinho no outro. Amiguinhos, os cavalinhos vão ficar por aqui comendo seu milho. Se inscreva no canal para mais diversão. Tá sujando tudo, hein, seu cavalo?